Entra, sai da frente para a mamãe filmar o peixe, sai. Vem só para comer, não é para Andrew! Ei, está a acabar! Andrew! Está com o Andrew! Está com o Andrew!
Oh, não, fica aqui, já vou ver. Ah, ah, mas vamos ver isso, vamos ver isso. Não, volta no meu passo, estamos sem depois. Queres pegar nas peixes? Queres? É? Pega aqui que a mão tem aqui. Não, aqui, aqui. Aguenta a força, agora. Ajuda a mãe. Agora. Aguenta com a mão. Ai, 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 eu vou limpar a roupa. Ah, porra. Olá. Vou levar por lá. Se fica aqui. Tem aquele balde branco. Ah, vais pagar uma cerveja agora, anda lá. Agora. Não, não. Vai no seu. Vai no seu, a gente vai para casa, vai ficar sozinho. Vai ficar sozinho aí. Tchau, então. Tchau. Até lá. Tem. Outra aquela mão. Isso. Tem ovos grandes? Não estou a ver. Gosto de ovos fritos. Oh, esta, olha para isto. Não. A Ivana está onde? Vamos trazer um para ti para pôr as ovos e a... Eu vou buscar então. E os fígados. Mas não tem aquelas coisas para salgar? Traz um para ti para pôr aqui as... Por aqui vou pôr os cílios.
de cavalo que a gente vai comer aqui. Tem uns bilhões disto. Onde é que estão os sacos de plástico?